amigo, aconteceu agora há pouco o sepultamento do corpo do cabo do Exército Gil Anderson Paiva. O Águia vai contar para vocês, ele estava treinando ou o Muay Thai, o Jiu-Jitsu, o que for. Era artes marciais. Veja. Lutador e cabo do Exército Brasileiro, Gil Anderson, de 21 anos de idade, ele foi velado e enterrado aqui no cemitério Parque das Acácias, no bairro José Américo. Gil Anderson, ele era lotado no 15º Batalhão, lá em Cruz das Armas, no Exército Brasileiro. Ele era cabo. As informações que a gente recebeu foram essas, de que era um menino do bem, um homem muito educado, lutou para chegar ao Exército Brasileiro como cabo, fez curso, era o sonho dele e da família. Mas infelizmente, durante um treinamento nas artes marciais, como ele gostava de fazer, ele sofreu aí um cardiorrespiratória. Foi isso que os médicos passaram. Mas ainda vai ter um laudo com mais precisão dos médicos, dos peritos do IML no bairro do Cristo Redentor para saber, na verdade, a causa-morte. Os familiares de Gil não aceitaram a presença da imprensa no momento de despedida dos amigos e dos familiares no momento do velório, como também do enterro. E a nossa equipe respeitou com muita dor, com muita emoção, porque, na verdade, todo mundo que estava no velório, no enterro, só falava de bem do Gil Anderson. O Gil, como era carinhosamente conhecido. Dos filhos, ele era o caçula e deixa saudade para todos, porque, na verdade, era um filho muito querido pela família e um homem muito querido pelos amigos e pelos companheiros de farda do Exército Brasileiro. Com imagens de Berg Souza, repórter Águia, para a sua TV, Arapuã. O laudo tem 30 dias e pode se estender por mais 30. Até agora, o próprio doutor Paulo Josafá, que estava no outro plantão, entende o caso como uma morte acidental, mas o laudo vai poder, assim, dar outro norte ou manter o que já está, né? Não é? Fato esse lamentável. Olha, a luta marcial, essas lutas, é complicada, viu? Por mais treino, por mais... não há uma segurança 100%, né? Tem mais alguma matéria sobre isso? Tina?